mortos por fazendeiros. De acordo com os policiais do Batalhão Ambiental, eram 3 onças pardas, provavelmente uma mãe acompanhada de um casal de filhotes. Eles pesavam cerca de 40 quilos e teriam sido baleados por caçadores no município de Vicentinópolis, na região sudoeste do estado. Nós acreditamos que esses animais foram abatidos por fazendeiros, uma vez que eles estavam em busca de seu alimento e às vezes comendo alguns pequenos animais em suas propriedades, e com isso provoca a ira dos fazendeiros, que insistem em realizar o abate. As onças mortas, que também são conhecidas como suçuaranas, foram trazidas para a sede do batalhão em Abadia de Goiás. A polícia agora vai investigar quem seriam os responsáveis pelo abate dos animais. O abate desse animal, queremos lembrar que é crime. Então, a saída é solicitar uma equipe técnica, pode ser do batalhão ou de outro órgão ambiental, para que seja feito o levantamento da área e, havendo caso, até a remoção desses animais para uma outra área que ofereça menos perigo. Agora, as onças devem passar por um processo chamado de taxidermia. Ou seja, elas serão empalhadas para fazer parte do acervo do batalhão ambiental. Uma forma de minimizar a perda da vida delas, usando os próprios restos mortais para convencer a sociedade da necessidade de se preservar os animais silvestres. Nós levamos os animais para a sala de aula, para as escolas, e mostramos para as crianças a importância dos animais no ecossistema, no cerrado, e também a forma, o histórico de como os animais foram abatidos. O repórter José Aurélio Mendes está ao vivo agora com o capitão Claudemir Cruvinel, do Batalhão Ambiental. Boa noite, Aurélio. A polícia sabe se é possível encontrar quem foi que matou essas onças? Boa noite. Boa noite, Magno. A polícia acredita que seja possível identificar os autores, analisando as marcas e as pistas que os próprios caçadores deixaram, como, por exemplo, o local onde os animais foram encontrados, o tipo de arma e até mesmo uma particularidade. Cada animal teve uma das patas decepada. Quem vai falar mais sobre isso é o capitão Claudemir Cruvinel, do Batalhão Ambiental. Por que tirar uma das patas dos animais e por que isso seria uma pista para a polícia? Boa noite. Bom, o fato dos caçadores normalmente retirar a pata dos animais, o primeiro motivo pode ser para que essa pata sirva posteriormente de um acervo na sua residência, para enfeite, para que ele possa mostrar para seus amigos, para particulares. Agora, um outro motivo é que esses animais podem ter sido encomendados por algum fazendeiro, e essas patas elas servem como prova de um acerto de contas, ou seja, alguém foi contratado para abater esses animais e as patas são levadas posteriormente como prova da execução do fato. E é comum que existam onças na região de Vicentinópolis? Não é o primeiro caso do aparecimento desses animais? Bom, na região, de acordo com os policiais ambientais que atuam na área, é a primeira vez que eles veem esse tipo de animal lá na região. Apesar de que já ouviram falar que existia, mas é a primeira vez que é vista. Trata-se de animais que estão na lista do IBAMA de extinção, e o abate desses animais considerado crime. É tipificado na lei ambiental. Agora, lá existem mesmo muitos fazendeiros, criadores de gado, que estariam interessados em dar sumiço em animais como a suçuarana? Bom, nós não podemos informar a respeito disso, porém, se houve realmente um fato criminoso, esse fato será investigado pela DEMA, Delegacia Especializada em Crimes Ambientais. Nós estaremos retirando os projéteis que estão no corpo dos animais e será feito um exame de balística nos projéteis e comparado com possíveis armas que venham a ser encontradas na região ali. Obrigado pelas informações. Magno. Obrigado, Aurélio. Que coisa lamentável, né? E a seguir, enterrado em Anápolis, o corpo da estudante que morreu levada pela enxurrada durante um temporal. E ainda hoje, decretou...